wasted FBI time trying to cut a deal for yourself, and 7 agents were killed. This conversation now takes place on our terms. Adrian Lavelle and Hector Alvarez are still out there. You and I both know the only way you protect that child is to disappear. And if I don't? They'll find you, both of you. You're just gonna vanish? You put her with good people. Keep her safe. If there's trouble, you let me know. Senhoras e senhores, sejam muito bem-vindos ao Combos e Cinema, a forma mais deliciosa de curtir a sétima arte. Trazemos hoje para vocês esse filme de ação de 2023 que entrou para o catálogo da Netflix no dia 12 de maio. A mãe conta a história de uma mãe que faz um acordo com o FBI para entregar Hector, que vende armamento bélico, para Adrian. Ela está grávida e busca a proteção do FBI. Nesse processo, Hector invade a instalação do FBI, onde ela é mantida e consegue esfaqueá-la na barriga. Eles são presos, porém após o nascimento de sua filha, ela decide colocá-la para adoção para protegê-la dos dois caso resolvam se vingar. Anos depois, ela descobre que os dois estão soltos e já estão atrás de sua filha. Ela terá não só que voltar ativa, mas também terá que se apresentar a ela para poder protegê-la. Gostou do nosso vídeo? Não se esqueça de curtir, comentar, compartilhar e ativar o sininho para não perder nenhuma novidade. Links da nossa loja e das nossas redes sociais na descrição. Forte abraço a todos e até a próxima. Well, so her? Yes. I'm a killer. But I'm also a mother. And I will die protecting her.